mas é bem mansinho, beleza? Vamos lá, abre o cabecinho, abre a mãozinha. Vamos lá, não precisa ter medo não, que ele é bonzinho, toma. Vai dar, amigo. Aí, quem mais? Olha lá, filha, filha, cabecinho, vai vir, vai vir. Vai vir. Vamos, eu te ajudo. Ah, mas se não ficar certo ao final, isso não vai me ajudar de nada. Vai vir. Vamos lá, eu ajudo vocês. Dá pra comida pra quem branquinho. Quem tem medo também, quer que eu ajude? Quem tiver com vontade, quem tiver com medo, eu ajudo a vencer o medo, ó. Tá bom? Se não tiver realmente com vontade, não precisa. Mas se tiver com vontade, eu te ajudo. Quem mais vai querer vencer o medo? Vai, Vi. Não morde não, pode ser. Abre a mãozinha, abre a mãozinha. Ele não tem dente, não. Tem certeza? Ah, você vai. Pega mais, pega mais. Abre a mãozinha. Tem uma torneirinha pra lavar a mão aqui depois, vamos? Por favor. E você, vai? Vai, você não tem coragem? Vai você, eu te ajudo. Vai lá, mostra pra ela. Eu quero comer também, vai você. Peraí, baby. Quem mais? Peraí, baby. Cadê os jovens que querem? Os jovens, não quer? É, pra tu também, é, tio. Eu sou adulto, eu quero também. Vale a pena, relaxa a mente. Tá com a cacinha. É, pra adulto, peraí. Alguma dica do jovem? Não? Eu só lembro, ó. Aqui, Bia. Aqui, dá pra ver aqui, ó. Ó, Bia. Vem, eu só lembro, o menino. Põe pertinho. Pode dar com o dedinho esse pequenininho, que não tem problema. Pode segurar o dedinho. É ligeiro, tá gordinho. Oi. O Hamilton e a Márcia. Ah, São Pedro. Vamos comprar esse tio. Ai, ninguém tá dando pra ele. Dá aqui, pra ele. Eu dei um monte pra ele. Timmy, não é assim, Timmy. Dá na boca dele. Agora? Faz carinho, Capitinho. Faz carinho, carinho. Faz carinho, Capitinho. Carinho. Avestruz. O avestruz. Ele, ó. Ele é um animal ruminante. Quem sabe o que é um animal ruminante? Ele tem, aliás, não é ruminante, ele é parecido com um animal ruminante. Ele tem dois estômagos. Um armazena comida e o outro é o que faz a digestão. E ele é um mastiga. Oh, mostra pra galera, mastiga, gruglu. Mastiga, gruglu. Olha aqui a comida passando, galera. Ele não mastiga porque é, ele come. Oi, peraí que você vai comer pra ele. Você vai dar. É, segura a banana, tio. É, ele engole o alimento inteiro, por quê? Pra ele poder demorar mais tempo de digestão, né? Ah, ele adora a coisa colorida, que ó, o alimento principal dele é o... Quem quiser dar comida pra ele também, ó, ele pega com bastante cuidado, não machuca. Vai lá, dá comida pra ele, vai. Essa é a primeira, você? Vai lá, vai lá. Tio. Opa, vamos lá. Dá comida. Não, ele não vai nada, tem medo? Não, não precisa. Pega os milho pra mim, tio, eu te ajudo. Não precisa ter medo, eu te ajudo. Posso ajudar? Olha lá, eu te ajudo. Quem mais? Você quer dar? Não machuca. Só a primeira vez que dá um sustinho. Você tem que entender que aqui é o lugar certo de vencer os medos. Tira aí, menininho. Você vai assustar. Peraí. Pronto. Você vai dar pra ele? Assustou a primeira? Quem quer dar comida pra ele? Assustou? Não machuca não. Só assustou. Pode tirar a mãozinha, não machucou. Que, vamos lá, cadê a criançada? Vai você? Eu não quero. Vai lá, bebê. Pode dar, ó. Vai. Abre a mãozinha, ó. Não machuca. Olha lá, bebê. Assusta, ó. Não, mas pega, pega lá, papai. Vai lá. Vai lá. Vai. Se machucar, você sabe se machucar assim, vai de novo? Olha o outro. Ah, peraí que esse aqui, ele tá se adaptando ainda. Ó, pega, pega. É cuidado com a prata, cuidado com a prata. Cuidado. Cuidado com essa... Quem mais? Vai, Pi. Os adultos não vão? Vocês estão muito mole, galera. Vamos lá, vamos vencer os medos. Eu quero ir. É da hora. Oi, tudo bom? Aí tá bem mais bonito. Chique demais. Não quer? Ele pega forte. Ele pega forte. Só estica a mão. Estica a mão. Isso. Chega mais pega. Perto. Ele pega forte, né? Dá um, pega, dá um. Fumação da ave. A galinha do Brasil é essa galinha aqui, ó. O nome dela é Jacu. É, agora eu vou perguntar. Quem não teve coragem de dar comida pra nenhuma pra ele? Você quer vir, ó? Só deixa ela ver, ó. Deixa ela passar, avançar. Vai lá, bebê. Só segurar aqui, ó. Você segura pra ele também, por favor? Deixa ela. É, parece que ela não deu pra nenhum. Pera que você já vai dar também.
Vai lá, dá comidinha pra ele. O nome dele é Jacu, galera. Aquele é bravo. Aquele é? É, aquele tá se acostumando ainda com os pássaros. Vai lá ver. Não é que ela é malvada, que a gente foi muito tentar dar comida pra ela, é meio apavoradona, ó. Vem o outro. Quem quer dar milho pros bichinhos? Vai jogando milho pras aves. É só jogar, ó. Joga lá. Ah, eles comem banana, eles comem fruta, eles comem ração. Diferente a cabeça, parece misturada. É, esse é o Loranacan, parece que misturou o africano com o nosso, né? Vem cá, Pior, deixa eu ver. Mas misturou mesmo? Não, é, a espécie dele é assim mesmo, é Loranacan. Tem uma banana aqui também. Ah, rapaziada, meu Deus, meu Deus.